rodada de matéria pura aqui no Feminíssima. Eu tô matando a saudade da Karen, porque eu não tinha gravado contigo, te deixei sozinha. Me deixou sozinha. Fiquei nervosa aquele dia, ela passou. Foi muito bem, a Karen faz muita falta quando eu não gravo com ela. Karenzinha, me diz uma coisa, hoje tu trouxesse a resolução pra nós, mulheres mais maduras. Acima de 35 anos, Karen. Ah, então não precisa ser tão madura. Não precisa. Quem quer manter a pele jovem, hidratada, bem cuidada... Essa é a ideia toda. Com esses quatro itens, a pessoa tá bem... A pessoa tá super bem resolvida. Tá. Que a gente trouxe de início? Primeiramente, um gel de limpeza. Tá. Que é um sabonete, mas um pouquinho mais durinho. Que ele faz? Ele tem aloe vera, ele tem camomila, ele tem depantenol. Só coisa ele boa. Ele hidrata a pele. Ele se ajuda na cicatrização, então até para quem tem cicatriz de acne, para quem precisa de uma melhora de cicatrização de pele, para quem faz peeling, não no peeling imediato, mas no pós-peeling, a gente também indica, por ser um calmante, por ser um hidratante, ele reestabelece toda a pele, então ele é excelente para lavar o rosto. Tá. Tanto de manhã quanto de noite. O pessoal me pergunta, ah, pode usar? Pode então, usar de manhã, duas vezes ao dia, tá excelente. Depois disso, a gente vem pro nosso pro-aging diurno, tá? Carmen, esse produto aqui é maravilhoso. Ele tem 6 funções em um produto só, tá? Então ele tem o blend de ácido hialurônico, aqueles 10 ácidos hialurônicos, que faz todo o preenchimento. Ele tem anti-pollution. Tá. Então ele, pra gente que vive na cidade grande e precisa de um creme... para a poluição, para combater a poluição. Ele tem filtro solar 30. Bárbaro. Então, passa de dia e já sai tá para trabalhar. Então, ele já tem os ativos e ainda está protegido. Ele tem também o Fensibiome, que é um restabelecedor da nossa microbiota da pele. Então, ele é um produtaço. Num produto só, tu consegue fazer tudo. Não, e é impressionante como esse frasco rende, né? Rende muito. Ele rende muito. E ele é maravilhoso. E tu consegue espalhar um pump dele, a gente espalha no rosto inteiro e consegue ter todos esses efeitos em um produto só. Então, este pra usar de dia. Tá. De noite, a nossa pele muda. Não é que muda. A gente chega em casa, a gente vai dormir, a gente relaxa. Então, a pele trabalha de uma outra maneira. Sim. Daí, o que, que a gente trouxe? O Pro-Aging de Cacai. Tá. Ele é um óleozinho. Esse é o milagroso aquele, né? Aquele, Carmen. Que tem mais retinol que o óleo de rosa. Tem 10 vezes mais retinol que o óleo de rosa mosqueta. Que tem 5 vezes mais vitamina E que o óleo de argan. E que tem uma coisa que é maravilhosa. Eu odeio óleo, porque o óleo é pegajoso. Esse tem aquele toque seco. Tá, e esse passa onde? Em toda a pele? Em toda a pele. Do rosto e do colo. Uma gotinha dele, Carmen, tu consegue passar todo o rosto e colo. Daí passa isso passa esse... depois da limpeza, depois Carmen. Da limpeza. Limpa o rosto, passa o óleo de cacai, que vai ver que a pele já melhora bastante. E a gente tem o Pro-Aging Noturno. Esse passa depois do óleo de cacai. Depois do óleo de cacai. Bárbaro. O que, que ele tem? Os mesmos blend de 10 ácidos hialurônicos, que faz todo o preenchimento da pele. Ele tem o argireline, que é um botox-like. Não é um botox, mas faz o mesmo relaxamento da pele. A pele começa a descansar. E o aquaporine, que dá toda aquela hidratação que a gente precisa durante a noite. Então, seriam os 4 produtos fazem um kit completo. Essenciais que a gente tem que ter. O que eu trouxe pro pessoal, pro teu público, né, Carmen, que eu pensei, é que olha só que presente bom pra mãe. Ué? Bárbaro. Pra irmã, pra alguém, presente de Natal, eu não sei o que dá. Pronto, então o kit completo de tratamento. A matéria pura tem, assim, ó, inúmeras opções de presentes, que a gente até vai fazer um programa especial sobre isso. E, gente, voltando a esse combo aqui, é bom a gente ressaltar que a matéria pura, ela é dirigida só por mulheres. São só mulheres farmacêuticas. O que significa que elas sabem aquilo que oito, a gente precisa. Oito, né, Carmen? Oito farmacêuticas. Tem um homem só. Mas ali elas mandam e elas sabem tudo aquilo que a gente precisa, não é? A nossa necessidade. A gente tenta buscar o melhor... que a gente tem de produto para cada pessoa, a gente tenta adequar para cada um, né? A gente tem as linhas prontas para ficar mais fácil, porque daí a gente estuda algo geral.
Mas para quem precisar também. De alguma coisa bem personalizada, a gente tem como fazer também. Porque lá nós somos atendidas só por farmacêuticas, não tem coisa melhor. E se você mora longe da matéria pura, não se preocupe, a matéria pura atende por WhatsApp, por telefone, ou então através do sistema de delivery, não é? E tira todas as dúvidas. Exatamente. Até pelo Instagram tem muito público que nos procura. Então, por qualquer meio, por exemplo, o Instagram sou eu mesma que respondo. Então, quem tiver dúvida também pode mandar por lá. E mesmo nas cidades próximas aqui, não é, Carmen? A gente manda... Carmen, a gente tem cliente na Bahia, em Roraima, em Belo Horizonte. Eu até nem quis, assim, exagerar. Não, temos. Mas vocês mandam para qualquer lugar do Brasil, Porque nós pegamos em muitas cidades do interior e daqui a pouco as pessoas pensam: ah, não, vou procurar a farmácia de manipulação mais próxima. Uhum. Não precisa, telefona para a matéria pura, que com a matéria pura a gente compra com toda a segurança, toda a tranquilidade de quem entende e conhece o assunto. E se você mora em Carlos Barbosa ou nas imediações de Carlos Barbosa, tem matéria pura lá também, né? Exatamente, lá na Avenida Rio Branco 96. Karen, até semana que vem. Até semana que vem, Karen.